O lançamento ocorre desde 2008. A gente traz toda a equipe nossa comercial, representado por vendedores, por profissionais da área de decoração, gerentes. E essas pessoas vêm até a fábrica, o Centro Piloto, em Carmo do Cajuru, onde é feita um pré-lançamento, a mostra do que será lançado e uma avaliação também com um bate-papo, onde a gente faz algumas modificações nos produtos antes de colocar no mercado. Nós estamos com uma expectativa muito grande em relação a esse pré-lançamento, porque nesse ano nós optamos por lançar menos produtos, uma quantidade menor, porém com uma qualidade maior. Ou seja, são menos peças, mas muito mais próximo do que a gente realmente precisa no atendimento do mercado que a gente atua. O nosso móvel, ele é feito para ser usado no dia a dia, né? Então ele tem que ser funcional, ele tem que ter estética, ele tem que ter essa mensagem sensorial, mas obrigatoriamente ele tem que ter conforto. E esse é o básico para tudo. Hoje todo mundo quer um móvel confortável. Exatamente por isso, para chegar em casa e se renovar, se refazer. Então ele tem que ter conforto, todas as formas. É ergonomia em todo sentido. Tendências são clássicas. Tendências, tem uma ironia, mas são muito clássica, muito retrô, muitas cores e natureza. O equilíbrio entre conforto e design é fundamental. Porque quando nós estamos pensando uma linha, nós estamos preocupados com o bem-estar do cliente. Essa coleção veio para mostrar o que a Líder tem de melhor, que é um mix de estilos. Um estilo mais jovem, mais descontraído, sempre com aquela pegada da Líder, da flexibilidade nos tamanhos, nos acabamentos, uma grande variedade de tecidos dos mais variados estilos e origens. E a gente tem percebido dos gerentes, das pessoas que estão aqui avaliando, que realmente o nível dos produtos está muito alto. Eu achei que a Líder, com esse lançamento, sofisticou muito a linha. Os produtos são muito bacanas, acertou muito a proporção dos produtos. São produtos de vanguarda, que estão alinhados com tudo que é tendência em decoração, em design de interiores. Acredito que qualquer um que tenha bom gosto, vai conseguir encontrar aquilo que ele espera aqui dentro. Seja no tamanho, no tecido, na cor, no estilo. Esse lançamento está realmente muito bacana. Essa questão da tendência mesmo, tudo muito atual, tudo muito linkado com o que está acontecendo no mundo da decoração, é o que ele vai encontrar em pouco tempo nas lojas. Peças que compõem a decoração, que complementam a decoração, estão bem focadas na sustentabilidade, que é um trabalho crescente dentro da nossa empresa em termos de produto.